nesse Brasileirão. Hoje nós ficamos por aqui. Outras informações às 8h30 no Jornal Nacional. Uma boa noite. Lembrando que amanhã o RBS Notícias começa um pouco mais cedo. Uma boa noite, até amanhã. Notícias, oferecimento Banrisul, aqui é a nossa casa e nela nossa parceria faz a diferença. E Hospital Unimed Noroeste RS, 16 anos, referência macro-regional em cuidar.